Boa tarde, crianças. Mais uma aulinha com vocês, certo? E a nossa aula de hoje é português. Hoje nós vamos trabalhar ortografia no português. Palavras em que X tem som de Z, certo? Então, antes de começar a nossa aula, iniciar a nossa aula, eu espero que vocês estejam todos bem, certo? E vamos pegar o livro na página 270, para vocês me acompanhar na atividade sobre esse assunto. Palavras em que X tem som de Z. Peguem um livro e abram na página 270. Pronto, crianças? Muito bem. Então, nós vamos iniciar nossa aula com a primeira questão do livro de vocês. Na primeira questão tem assim: circule as palavras em que a letra X tem som de Z. Vou escrever as palavras para vocês, tá? Primeira questão, letra A. Exibir. Letra B. Chale. Letra C. Exótico. Letra D. Exercer. Letra E. Exibir. Aliás, existir. Desculpa, crianças. Existir. Letra F. Exausto. Exato. Exato. Letra G. Exigente. Letra H. Executar. E letra I. Máximo. Então, vocês viram, né? Várias palavras aqui com X. Agora, vocês vão circular somente as que o X tem o som de Z. Através da pronúncia da palavra, a gente descobre qual o som, né, da letra. Então, vamos descobrir o som de X com o som de Z através da pronúncia da palavra. Vamos lá. Exibir. Exibir. O X tem som de Z? Sim. Então, vamos circular. Esse X tem som de Z. Exibir. Na palavra chale. Chale. O X tem som de Z? Não. O X aqui tem som de CH. Chá. Né? Chale. Então, não circula. Na palavra exótico. Exótico. Sim, o X aqui tem som de Z. Então, vamos circular. Na palavra exercer. Exercer. O X tem som de Z. Então, vamos circular. Certo? Existir. Tem som de Z o X? Tem, também tem som de Z. Então, vamos circular. Na palavra exato, também tem som de Z. Exato. Certo? Na palavra exigente, também tem. A palavra exigente também o X tem som de Z. Na palavra executar, também o X aqui também tem som de Z. E na palavra máximo,
Esse máximo aqui, o X tem som de 2 S's, máximo. Então, não vamos circular. Então, quais as palavras que o X tem som de Z que nós circulamos? Exibir, exótico, exercer, existir, exato, exigente e executar, certo? Agora vamos para a nossa segunda questão. Na nossa segunda questão, ele diz assim: leia em voz alta cada palavra. Em seguida, separe as palavras em sílabas e reescreva conforme o modelo. O que vocês vão fazer? Vão ler, pronunciar a palavra primeiro, trabalhar a pronúncia da palavra primeiro em voz alta, separar as sílabas e repetir novamente a palavra, certo? A primeira palavra aqui é exalar. Exalar, que o X tem som de Z. E vamos separar, né? Olha como é que se separa. Exalar. Depois de separada, o que é que vocês vão fazer? Vão escrever ela novamente, certo? Repetir a palavra novamente. Pronuncia, separa e repete, certo? A próxima palavra é exército. Vamos separar esta palavra. Exército. Pronto. Pronunciamos, separamos. Agora vamos repetir ela. Escrever ela novamente. Exército. Certo? A próxima palavra é executivo. Executivo. Pronuncia a palavra, né? Executivo. Vamos separar. Executivo. Pronto, separamos. Agora repita a palavra novamente. Executivo. Isso que vocês vão fazer na atividade, certo? A próxima palavra é exuberante. Exuberante. E exuberante. Vamos separar essa palavra? Exuberante. Aí depois você escreve a palavra novamente, né? Exuberante. Então, nessa segunda questão, o que é que vocês irão fazer? Pronunciar a palavra, separar e copiá-la novamente, repeti-la novamente, certo? Daqui a pouco continuaremos. Continuando, crianças, a nossa aula, nós vamos para a nossa terceira questão. Na nossa terceira questão, nós vamos organizar o quê? Vamos organizar as sílabas, tá? E formar palavras, certo? Vamos organizar as sílabas e formar palavras. A organização das sílabas tem assim: escreva, né? Aliás, organize as sílabas e escreva as palavras. Organize as sílabas e escreva as palavras. Vamos ver qual é a palavra que vai formar em cada item. Essa primeira palavra aí, vocês vão organizar e vão formar a palavra exagero. Exagero. Na letra B,
Na organização dessa palavra, vocês vão formar a palavra exatidão. Na letra C, a palavra aí que vai ser formada é êxito. Na letra D, a palavra que vai ser formada é examinador, tá? Examinador. Na letra E, a palavra que vai formar é exultar. Exultar, certo? As palavras que formaram: exagero, exatidão, êxito, examinador e exultar. Então vocês viram, né? Todas as palavras aqui estão sendo, certo, formadas, né? E elas são escritas com X, né? As palavras que nós estudamos hoje, elas são escritas com X, mas tem um som de Z. E depois vocês vão lá, vamos lá para a página 272, certo? Coloque aí na página 272. Na página 272, vocês vão fazer outra atividadezinha, certo? Essa atividade é brincando com a criatividade. Na atividade tem assim: no texto 2, você lê um trecho da história da onça que perdeu as pintas. Então, vocês vão voltar lá para o texto, né, da onça que perdeu as pintas e vão reler. E o final dela, né, vocês leram o texto e o final dela, como será? Você vai criá-lo agora. Para isso, siga as orientações. O que vocês vão fazer? Vocês vão inventar um final para esse texto da onça pintada. Releia o texto 2 e preste atenção a todos os detalhes e todas as conversas entre os personagens. Imagine um final para a história e reflita se ele se encaixa no texto que você leu. No caderno, escreva um rascunho do texto. Depois de pronto, faça os ajustes necessários e copie nas linhas a seguir. Crie uma ilustração para acompanhar seu texto. Quer dizer, vocês vão reler, né, o texto A Onça Pintada, que a gente já leu, e vão fazer, vocês mesmos vão criar o final para essa história. Só que vocês podem fazer o rascunho no caderno e depois passar aqui para essas linhas, que são poucas linhas, tem que ser uma coisa, né, bem curtinha e correta, para vocês passarem correto para o livro. E depois, nesse quadro, né, aqui vocês vão escrever o final da história que vocês, né, inventaram, imaginaram, e aqui vocês vão desenhar de acordo com o que vocês escreveram. O final que vocês deram à história e o desenho de acordo com o final que vocês deram à história, certo? Façam essa atividade aqui em casa, ok? Espero que vocês tenham aprendido a aula de hoje. Continuem se cuidando e eu estou lá na escola esperando por vocês. Até mais.